Bem-vindo a mais um vídeo do Projeto Planos em Prática, nossa série de exercícios de escrita criativa. Hoje a gente volta a trabalhar com os dois protagonistas iniciais da nossa história. Na semana passada a gente terminou a participação do Borg Alfad, ou pelo menos o primeiro tratamento dela, né? Mas já ficou ali estabelecido mais ou menos como o autômato foi abandonado e tudo mais. Como sempre, se você não está acompanhando desde o início, o link para o primeiro episódio dessa história está aqui embaixo na descrição. E hoje a gente tem programada assim, uma cena dos nossos dois protagonistas se preparando para partir, para deixar a Landa Superior, né? E a gente tem algumas coisas para estabelecer nessa cena. Ela vai ter uma cara meio que de pontuação, né? Ela vai marcar a passagem do primeiro ato para o segundo. Então a gente precisa aproveitar essa oportunidade para desenvolver um pouquinho mais os personagens, o relacionamento entre eles, fechar algumas informações, né? Essa cena tem que ter um tom meio que de conclusão. Então vamos começar a trabalhar e ver como é que ela vai ficar, né? Então a gente tem aqui o finalzinho da cena anterior, né? E aí eu pensei da gente começar mostrando os dois personagens carregando, né? A carruagem, né? O veículo que eles usam para viajar. Né? E enquanto eles estão fazendo isso, eles meio que vão discutindo a situação. Vamos ver se vai funcionar desse jeito ou não, né? Beleza, já temos um começo aqui, né? Eu iniciei a cena com uma frase, uma fala do Ziane. Mas não poderíamos partir depois das festas? Indagou Ziane, empurrando o caixote de madeira para que ele encaixasse perfeitamente no lugar a ele designado nos fundos da carruagem. Acho que aqui dá para quebrar também, né? Mas por enquanto eu vou deixar. E eu estou começando a demonstrar o tom do personagem que vai ser o de tentar descobrir, né? Tentar arrancar do velho ator o motivo dessa partida repentina deles. Por que que eles estavam ali por tanto tempo e de uma hora para outra o Gaspar resolveu ir embora, né? E aí eu faço uma breve descrição aqui das condições, né? O dia estava mais ameno, mudança esperada para aquela época do ano. Logo viriam as chuvas e as estradas tornariam-se ainda mais miseráveis. Eu tô inserindo essa informação para já pensar em colocar algum tipo de dificuldade no caminho deles no momento em que eles seguirem viagem, né? Vamos seguir um pouquinho mais então. Então eu continuei assim. Geralmente, Ziane não questionava as decisões de Gaspar. Com o tempo, aprendeu a compreender as motivações para a maioria delas. Além disso, gostava da vida errática e imprevisível que levavam. Rodaram pelo norte por quase um ano sem dormir mais que duas noites no mesmo lugar. Eu não estou vendo ainda uma cola, né, entre esses pensamentos, entre essas frases. Eu só fui escrevendo conforme as ideias foram surgindo. Eu preciso dar um jeito delas se conectarem um pouquinho melhor, né? Mas eu estou começando a estabelecer aquela questão que eu estava falando, né? Do Ziane não estar entendendo por que que eles estão indo embora, depois deles terem viajado por tanto tempo e passando por vários lugares. Mas ao mesmo tempo, como um desenvolvimento desse conflito, o Ziane agora não quer ir embora. Por mais que ele tenha ficado na cidade por todo esse tempo querendo seguir viagem, nesse ponto da história ele tá enrolado com alguma coisa que a gente ainda não sabe o que tem a ver com o submundo ali, com a vida noturna da cidade, e nesse momento ele não quer ir embora, não quer partir porque ele tem que resolver essa ponta solta ainda. E provavelmente esse problema em que ele tá, com que ele está envolvido, é um impedimento para eles cruzarem a fronteira oficial, e por isso que eles vão ter que seguir pelo caminho mais difícil. Então isso é o que eu tenho na minha cabeça no momento, né? Eu não sei se ele vai revelar essa situação pro Gaspar nessa cena ainda, mas eu sei que tem que ficar claro pro leitor esse dilema dele, né? Senão, não vai gerar o interesse necessário, né? Vamos fazer agora aqui um exercício de imaginação bem livre, sem se apoiar em nenhuma referência, de listar alguns lugares, né? Algumas cidades ou vilarejos, né? Lugares onde eles possam ter passado. Então vamos ver aqui. Bom, estou jogando o que vem na minha mente no momento, né? Três lanças, o caçador, Lúcio. Lúcio já apareceu na história, a primeira canção da Primavera. Eu também só citei esse lugar, então inevitavelmente ela vai ter que aparecer em alguma história mais para frente, né? E três lanças e o caçador não tem razão nenhuma, a não ser essas palavras terem surgido na minha mente agora, né? Só que o caçador não tem muito nome de lugar, né? Talvez ou alguma coisa do caçador, o refúgio do caçador. O paraíso do caçador.
Paraíso do Caçador. Isso já sugere um background, né? Um lugar que pode ter animais em abundância, alguma coisa assim. Deixa eu, vou até tirar o O, né? Paraíso do Caçador. Vamos ver. Então, céu cinzento e casa do guarda. Céu cinzento, eu acho que tá muito. É muito comum, né? Talvez céu rochoso. Porque o cinzento me lembra pedra e aí rochoso, né? Agora, por que que esse lugar se chama céu rochoso? Fica no ar por enquanto, né? E casa do guarda não tá muito sonoro, né? Casa do sentinela. Talvez casa dos sentinelas, né? Todos esses lugares, né, eles deixam abertura para a gente desenvolver histórias, né, para explicar o nome de cada um. Beleza. Porque aí fica, rodaram pelo norte por quase um ano sem dormir mais que 2 noites no mesmo lugar. Aí, Três Lanças, Paraíso do Caçador, Lúcio, Céu Rochoso, Casa dos Sentinelas. Então são lugares ali que cercam essa parte do norte ali de Irlanda Superior. Vamos seguir mais um pouquinho então. Beleza, eu acho que está tudo aqui, como eu falei, sem muita conexão, né? As ideias estão meio soltas, mas depois dos nomes das cidades eu finalizei assim o trechinho. Desceram até Landa Superior e sem aviso a viagem foi interrompida. Ziane nunca foi verdadeiramente feliz em lugar algum e duvidava que seria algum dia. Aí tem algum e algum dia, mas é só um esboço, né? Por isso não importava muito onde estivesse, isso se não possuísse negócios em andamento em Landa Superior. Então aqui eu estou estabelecendo aquele dilema que eu tinha falado. E o que que acontece, né? Esse trechinho daqui até o final, ele tá muito contado, né? Mais uma sequência de informações, das informações que eu quero que essa cena mostre, né? Mas é tão somente um esboço, é tão somente um mapa, né? E o que que é interessante fazer agora, né? Em cima desse trechinho é buscar ali momentos em que eu possa mostrar aquilo que eu estava falando no início, né? A personalidade de cada personagem, a ambientação da história, acertar o tom da história, fazer com que o leitor se identifique, crie laços com eles. Então esse trecho que eu destaquei, que eu acabei de escrever, ele está bem contado, apesar de estar sob o ponto de vista do Ziane, então a gente tem muito do pensamento dele, está faltando muita coisa nele, né? Então a gente precisa colocar mais descrições, precisa botar mais momentos de ação, precisa de diálogo. Então a gente precisa de detalhes que vão fazer com que esse trecho gere o efeito que a gente quer que ele gere no leitor. Então é isso que a gente vai fazer agora. A gente vai entremear essas informações, a gente vai expandir esse pequeno mapa dessa cena, esse trechinho pequenininho, e vai transformar isso realmente em um material interessante, que vai compor melhor a história, né? Eu não vou nem apagar esse trechinho por enquanto para a gente poder comparar depois, que ele vai ser a nossa base, né? Mas eu vou retrabalhar a partir daqui, utilizando outros recursos, né? Sem ser simplesmente contar os pensamentos que me ocorreram no momento. Então, o colecionador deu 2 tapinhas no caixote e encarou o mapa poído que revestia o interior da porta da cabine. Para chegar naquela questão de mostrar os lugares pelos quais eles passaram, eu inseri esse mapa, né, na porta da cabine. Como eu tinha falado, isso gera uma caracterização melhor dos personagens, né? Eu tenho ali um momento de ação, eu estou enriquecendo o ambiente. E assim, essas informações vão surgir de uma forma bem mais harmonizada dentro da história, né? Então, eu vou só copiar e colar ali. Esse pedacinho aqui são os nomes dos lugares que eu tinha pensado. Então, o colecionador deu 2 tapinhas no caixote e encarou o mapa poído que revestia o interior da porta da cabine. Contrastando com as linhas esmaecidas representando estradas, montanhas e rios, as marcações em tinta vermelha feitas por ele próprio. Três Lanças, Paraíso do Caçador, Lúcio, Céu Rochoso, Casa dos Sentinelas. Estou inserindo esses nomes de cidades, né, de uma maneira muito mais interessante do que simplesmente listá-las do nada no meio da cena, né? Eu só complementei com uma frase aqui, pequenas lembranças de todos esses lugares ainda estavam vivas em sua mente. Para deixar mais claro para o leitor realmente que são nomes de lugares por onde eles passaram. Agora eu preciso retomar o diálogo deles, né? Eu começo a cena com o Ziane perguntando, mas não poderíamos partir depois das festas? E aí
vem esse pequeno trecho, onde eu estou situando o leitor, e agora eu preciso da resposta do Gaspar, né? Vamos pensar. Então, pode ficar se desejar, respondeu Gaspar, os cotovelos apoiados em um dos barris enfileirados à frente da estalagem. Eu estou querendo que o Gaspar dificulte as coisas para o Ziane, né? Ele agora vai agir com um certo mistério. Eu quero que ele esteja realmente meio hesitante em contar os motivos para o Ziane, né? Essa dinâmica vai ficar bem interessante, né? Um quer ir embora desesperadamente, o outro quer muito ficar, mas um não sabe o motivo do outro. Então, ao menos nesse momento inicial. E essas motivações a gente ainda precisa estabelecer, né? Quando a gente finalizar essa cena, é a hora de pensar nisso. Eu tenho mais ou menos um esboço na minha cabeça, mas eu preciso estabelecer com mais detalhes, né? Mas, em princípio, o velho ator tá sentindo velho, doente, alguma coisa assim. E a ideia dele é realizar uma última apresentação em um lugar significativo para ele antes do fim, né? E o nosso colecionador, como eu tinha falado antes, se envolveu em alguma roubada aí no submundo da cidade e ele não pode ir embora deixando essa ponta solta. Vamos lá. Seguir com a interação deles aqui. Então Ziane respirou profundamente e por um instante foi capaz de ignorar as palavras que acabara de ouvir. Curvou o corpo para apanhar outro caixote, mas estancou no meio do movimento. O que é que eu quis aqui? Eu quis traduzir em gestos, né, em atitudes, em ação, o pensamento dele de que ele não costumava questionar as decisões de Gaspar, como está contado aqui, né? Geralmente, Ziane não questionava as decisões de Gaspar. Com o tempo, aprendeu a compreender as motivações para a maioria delas. Então, é essa questão dele não querer realmente explicações para seguir o velho ator, né? Mas dessa vez é diferente. E eu acho que para enfatizar essa questão, eu vou inclusive passar essa frase aqui para uma fala, né? O Ziane vai falar literalmente isso para o Gaspar. Vamos ver se vai ficar bom. Então, você sabe que eu não costumo questionar suas decisões, começou, aprumando-se novamente. Já viajamos juntos há bastante tempo, aprendi a compreender seus motivos. Então, realmente, eu peguei esse trechinho aqui e transformei numa fala, né? Mudei algumas palavras para soar mais natural. E eu acho que eu vou fazer o trecho todo. Vou incluir essa última frase aqui também. Beleza, então até agora eu consegui traduzir esse trechinho aqui, né, para a segunda versão da cena. Ele ficou bem maior, né, com muito mais informações. Eu acabei pensando imediatamente na resposta do Gaspar, né? Eu estou começando a entender como é que vai ser o tom dessa conversa e a personalidade do velho ator. Então eu finalizei aquela fala e, além do mais, eu gosto da vida imprevisível que levamos. E o Gaspar responde: isso é bom, disse o velho ator, os olhos diminutos no rosto enrugado conforme sondava o horizonte além da praça. A verdade é que ele não está muito preocupado, né? Não está se importando muito no momento com o companheiro de viagem, né? Com o protetor dele. Então realmente isso justifica ele não querer ficar dando explicações. E como é o tipo do arquétipo da pessoa que não tem mais nada a perder, então se ele correr perigo na estrada ou se ele morrer tentando fazer essa última apresentação, para ele isso meio que não importa, né? Eu tô começando a entender mais ou menos o estado de espírito desse personagem. Então aqui eu coloquei também em diálogo essa próxima linha do trechinho, do primeiro trecho que eu escrevi, que era: desceram até a landa superior e sem aviso a viagem foi interrompida. E aproveitei a outra informação, né? Rodaram pelo norte por quase um ano sem dormir mais que duas noites no mesmo lugar. E aí ficou assim: mas rodamos pelo norte por quase um ano sem dormir mais que duas noites no mesmo lugar. Então há 3 meses chegamos aqui. Por que não seguimos em frente? Gaspar, enfim, abandonou sua posição e caminhou lentamente até a carruagem.
Agora vamos fazer ele meio que provocar, né, o Ziane, brincar dizendo aquela questão que eu falei, né? Primeiro ele reclamava deles não irem embora e agora ele tá reclamando quando, enfim, eles resolvem partir. Então eu tentei escrever essa situação de uma maneira mais resumida, mas eu acho que não ficou, não é ainda a forma definitiva, né? Ficou assim: você me parece um pouco confuso, rapaz. Está reclamando ao mesmo tempo da nossa partida e da longa estada nesse lugar? Eu acho que dá para ficar melhor. Eu acho que dá para o velho ator brincar um pouco mais com essa situação aí. Dá para esse trecho ficar bem melhor. Mas por hora tá bom. É só para a gente seguir em frente mesmo. E aqui a gente chega no X da questão, né? Não reclamo de coisa alguma. Só queria entender por que agora? O que mudou? A gente está chegando no impasse da cena, que é onde a gente vai ter a oportunidade de expor as informações que um pode passar para o outro. Depois a gente vai decidir o quanto dessas informações eles vão saber, eles vão trocar aí nesse momento, e o quanto de informação só o leitor vai ficar sabendo, né? Então aqui meio que num espelho de falas, né, a gente consegue estabelecer o conflito. Não reclamo de coisa alguma, só queria entender por que agora? O que mudou? Pois eu lhe devolvo a pergunta: por que não agora? O que mudou? Então, assim a gente consegue cobrir a maioria desse trechinho, só esse final, essas declarações finais aqui, que eu ainda quero ver onde eu vou encaixar, né? Esse pedacinho aqui: Ziane nunca foi verdadeiramente feliz em lugar algum e duvidava que seria algum dia. Por isso, não importava muito onde estivesse, isso não possuísse negócios em andamento em Landa Superior. Então, ainda não sei onde, que lugar que isso vai ocupar dentro da cena, mas agora a gente vai gerar um pouquinho de tensão, né? O silêncio que veio logo depois pareceu encerrar a questão, com vitória, como sempre, para o velho ator. Então, afinal de contas, eles vão realmente pegar a estrada, né? Só não vão fazer do jeito mais fácil. E é isso que entra agora. Bom, então dei um final provisório aqui. E aí ficou assim: pois muito bem, vamos terminar de aprontar a carruagem. Cruzaremos a passagem dourada ainda hoje. Passagem dourada também, eu ia botar passagem de ouro, né? Mas é uma solução meio óbvia, né? É uma fronteira que eles vão passar e é um lugar bem cuidado e tudo mais. Então, passagem dourada eu acho que dá bem a ideia, né? De ser um lugar bem vigiado, bem guardado, onde pessoas envolvidas com crime ou com situações obscuras não podem ficar, né? E aí, enfim, o Ziane precisa expor o problema, né? Não podemos. E o velho ator simplesmente pergunta: como? E aí nós vamos ter a explicação do porquê que eles não podem seguir pelo caminho normal, né? Eu não sei se eu continuo essa conversa dos dois nessa cena mesmo, ou se eu faço aqui um interlúdio onde eu mostro o autômato sendo encontrado e depois retomo, né, a conversa dos dois. Isso a gente vai ver ainda como é que vai ser. Mas o legal é que eu tinha esse trechinho aqui, alguns parágrafos com informação, né? E esse trechinho se tornou tudo isso, né? Porque foi adicionada a ação, os diálogos, as descrições, os maneirismos de cada personagem. Não é ainda a versão definitiva, né? Essa cena ainda precisa ser bem melhorada. Tem bastante coisa aqui que dá para desenvolver, né? Mas tem muita coisa com potencial para virar coisa muito melhor. Principalmente o trechinho onde vai ser exposto o conflito do Ziane, né? O motivo pelo qual ele não quer ir embora agora. Mas o importante é que a cena já tem a sua cara, né? A gente já conseguiu colocá-la de pé e expandir bastante as informações iniciais. Na semana que vem a gente vê se continua trabalhando essa cena, se realmente vale a pena expandir as informações e fazer com que o Ziane conte pro Gaspar o motivo deles não poderem seguir pela passagem oficial, né, pela passagem mais rápida e mais segura, ou se o Gaspar vai simplesmente confiar, né, na palavra dele dizendo que não pode passar por ali, vai respeitar o silêncio do colecionador e vai admitir que ele realmente precisa de um protetor durante a viagem. E o importante depois de tudo é fazer com que eles sigam com a carruagem pela Curva do Sul para a gente começar a jogar obstáculos e problemas e conflitos em cima dos dois. Nosso trabalho continua então na semana que vem. Enquanto isso, se você ainda não viu, aqui do lado tem a playlist completa com todos os episódios, todas as histórias escritas até agora. E se você gosta de world building, de construção de mundos, tem também a playlist da nossa nova série Universo Planos e Fugas.
Era isso para o vídeo de hoje, abraços e até a próxima!